Sente o drama e o você. Quem mandou, quem mandou, quem mandou? Quem mandou, quem mandou, quem mandou? Princesa e o plebeu, Jorge da Luciana, da Magnólia e da Berenice, Berenice, Jorge da Gesualda, da princesa e o plebeu. Ele é mais que nada, é que maravilha. É Jorge, bem, é o Babulina, amigo do síndico. É Jorge, bem, anunciando a chegada dos alquimistas. Meu violão é Jorge. Da viúva passou por ali, mandou um salve pro Charles, pra Catarina, pra Domênica. E se alguém viu a Teresa por aí? Vem, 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 vem,